Volto a essa pergunta fundamental. De fato, o que eu quero? Quem eu sou? Onde eu quero chegar? Com quem eu quero chegar? Quais são meus objetivos? Se eu tiver consciência profunda, eu transformo por completo. Quem se conhece não se olha como Superman, e na verdade é o Pateta. Quem se conhece sabe dos seus limites e explora esses limites ao máximo. Quem se conhece sabe, talvez eu não tenha vindo ao mundo tão bonito, talvez eu não tenha vindo ao mundo tão alto, tão rico, tão hábil em línguas, eu posso fazer muito com isso. É fundamental conhecer-se, sempre, sem exceção, sem nunca perder de vista que consciência é a chave da transformação. O que eu quero? Onde isso vai me levar? Quem sou eu? Isso me torna ou não feliz? Consciência. Controlar a vaidade. O principal elemento de descontrole de uma vida. Trabalhei para homens muito importantes nesse país. Trabalhei com pessoas fundamentais deste país. E quase todos com o mesmo pecado. Pecado da vaidade. Pecado fundacional da humanidade, o de Lúcifer. O pecado de se achar mais do que é. E de achar que os outros concordam com isso. Mire em ser mais do que você é, mas saiba exatamente quem você é, para que o mundo não precise lembrá-lo disso com frequência. É melhor que eu, que qualquer pessoa, cobramos mais o corpo com roupas e alguém diga: nossa, você está muito bem, poderia deixar mais alguma coisa à mostra, do que alguém que diga: vai colocar uma burca, meu filho, tá? Tá demais. Quer dizer, esperem, saibam quem vocês são. Saibam quais as lutas que valem a pena. O mundo inteiro hoje está centrado em duas coisas: parecer, através de redes sociais, e ter. Ter é bom, se representar que eu vou melhorar com isso. Ter para ser, ter para parecer é ruim. É bom eu ter conforto, é bom eu ter algumas coisas materiais, desde que eu saiba que elas servem à minha felicidade e não eu sirvo às coisas. Ter e parecer não se confunde com ser. É uma palavra difícil, eu sei. É uma palavra complicada, essa tal de felicidade. Epicuro, filósofo, que eu adoro, dá uma norma muito clara. Viver não é um fardo. Não viver não é um mal. Logo, diz Epicuro, que nós devemos honestamente morrer e honestamente viver. Como eu posso ter medo do que é inevitável? Viver é um desafio constante, diário, não é um fardo. Não posso acordar como um condenado, não é um fardo, é bom. E também honestamente aceitar essas coisas. Muito importante, contido nessa imagem, imagem de uma escultora norte-americana, Bob Carlyle, que eu adoro. Essa estátua chama Self-Made Man. Mostra com o talento da escultora em bronze uma figura de um homem esculpindo-se. É uma metáfora excelente para todos nós. Eu estou parcialmente pronto, mas eu não sou perfeito. Perfeito quer dizer em latim feito até o fim. Perfectum, feito até o fim. Eu não sou perfeito. Eu sou perfectível, eu estou em processo de transformação, eu sou uma pessoa crescendo a cada instante. Eu tenho partes completamente prontas, outras que precisam de melhoras e outras que precisam ser criadas. Eu não estarei pronto até o fim. O jogo termina apenas no fim, construir-se. Qual é a parte que me falta? Qual é a parte que eu preciso melhorar? Qual é a parte que eu tenho que transformar? Talvez eu seja muito bom quanto a horários, quanto a sair da cama, mas eu sou bom quanto a resiliência, ou seja, enfrentar as pequenas crises cotidianas. Eu sou bom com resiliência e com horários, mas sou muito irritadiço. Tenho que trabalhar isso no meu autoconhecimento, num processo de psicologia, tenho que trabalhar minha irritação. Eu tenho partes a serem melhoradas. Meu português não é bom? Leia, aprenda, estude. Eu tenho partes a serem melhoradas. É isso que nós chamamos de construir-se, fazer-se, tornar-se melhor. Não acreditar naquela síndrome de Gabriela, cravo e canela. Eu nasci assim,
Eu sou sempre assim. Gabriel, não existe isso. Não existe nada que eu não possa transformar dentro do padrão do humano. Construir-se, fazer algo novo, fazer uma ideia nova, interferir no meu corpo, na minha renda, na minha família. Tem gente que anda 5 minutos na esteira e define abdominais. Eu tenho raiva dessa gente. Tenho raiva. Tem gente que come brigadeiro dia e noite e está com 2% de gordura. Quero que morra. Eu vou ter que comer capim sem parar. Vou ter que correr daqui até o Recreio dos Bandeirantes e voltar fazendo num pé só para perder 100 gramas em 2 meses. Não é fácil. E devo dizer a vocês, vai piorando com o tempo. Não é fácil, mas é possível para todo mundo. É possível para todo mundo. Esculpam-se. Criem-se. Façam algo assim. Sejam alguém diferente. Façam algo que transforme a sua vida. Parem de ficar na estrada lamentando o que teria sido. Tirem o futuro do pretérito da cabeça de vocês. O que teria sido não tem importância. Só tem importância o que é e o que será. O presente e o futuro. Só. Ah, se eu tivesse feito isso. É irrelevante o futuro do pretérito no projeto de vida. Condicional em inglês. Não existe isso. Não pensem em nada que não seja fruto dessa ação. É isso que eu tenho perseguido sistematicamente nos últimos anos. Aquilo que eu quero, as metas que eu desejo, o mundo que eu quero ver. Seguindo o conselho do grande Mahatma Gandhi, líder da Índia, seja você o mundo que você deseja ver, ou seja, anuncie em você o mundo que você deseja ver. Como eu quero um mundo mais ecológico, eu vou reciclar lixo em casa. Como eu quero um mundo mais humano e mais educado, eu serei mais humano. Como eu quero um trânsito mais cidadão, eu serei um melhor motorista. Como eu quero combater a violência entre as pessoas, eu serei menos violento. Eu sou a transformação que eu quero ver no mundo. Parem de se espelhar no mundo. Construam essas coisas. Digam a si mesmos onde querem estar. Com quem? Com qual corpo? Com qual renda? Em qual casa? E persigam esse objetivo. Persigam esse objetivo. Pronto. Simples. Num livro que eu acabei de ler, conta o autor que o grande pianista deu um concerto aqui no Rio, Arthur Moreira Lima, que eu admiro muito. Tocou maravilhosamente Chopin e ao final uma senhora simpática chegou e disse a Arthur Moreira Lima: nossa, eu daria minha vida para tocar como o senhor toca. Ele respondeu: eu dei a minha. Essa é a chave. Eu dei a minha. Eu dei a minha vida significa eu fiz todo o esforço para isso. De novo a pergunta. A pergunta com a qual eu iniciei essa fala. Você é feliz? Esse grupo respondeu com entusiasmo que era feliz. Perfeito. A gente sabe que talvez, uma ou outra pessoa aqui, 2 ou 3, talvez não sejam tão felizes, mas levantaram a mão porque ficava chato. Talvez. Mas a próxima pergunta é muito importante também. Se há algo que me incomoda, em qualquer campo, se há algo que me perturba, se há algo que me tira o sono, se há algo que eu poderia melhorar, se eu quero um outro modelo, o que pode ser feito a partir de hoje para mudar esses pontos complicados? Em janeiro eu me reuni com os meus alunos e um deles me disse: depois do carnaval eu vou estudar francês. E eu disse: você vai desfilar? Você é destaque em alguma escola? Você vai trabalhar na escola do samba, na cidade do samba? Não. Então começa essa noite, e não depois do carnaval. Essa noite. Não depois do carnaval. Segunda-feira eu vou perder peso? Não. Hoje. Vão a pé para casa. Começa hoje.
Eu preciso ir até São Paulo a pé essa semana. Vocês não podem pensar nisso para depois. Eu tenho um assistente que vendo tudo que eu faço para o Natal em família. Eu gosto muito da festa de Natal. Sou um fascinado pelo Natal, adoro festa de Natal. Ele disse, nossa, como eu gostaria que o Natal fosse assim lá em casa. E eu perguntei, e o que você acha que acontece para ser assim na minha casa? Anjos descem dia 24 e trazem a ceia e as atrações prontas, ou você me vê desde outubro no telefone indo atrás disso? O Natal será o que você quiser que ele seja. Será o que você quiser que ele seja. Se o seu Natal é depressivo, se o seu Natal é aquele que toca Jingle Bells e você chora, se o seu Natal é depressivo, é uma escolha sua, respeitável. Você gosta de Natal assim. Se o seu Natal é alegre, é uma escolha sua. Isto vale para tudo que vocês decidirem. O que pode ser feito para mudar os pontos complicados? Onde eu posso transformar quem eu quero ser daqui para frente? Eu digo isso sabendo que é fácil dizer e é complicado fazer. E o que eu ganho se eu for estratégico, consciente? O que eu ganho se eu tiver autoconhecimento? Estou recapitulando o que eu falei. E o que eu ganho se eu fizer as perguntas certas e me esforçar para atingir esse objetivo? A resposta disso é óbvia, é a vida plena. O que é uma vida plena? É a vida que eu controlo de acordo com a minha felicidade. Pessoas não plenas são aquelas que dizem que são levadas. Não dei sorte. Tentei, mas foi assim. Minha família não é uma família de sucesso. Eu tentei, mas não era o que eu queria. Não, você não tentou suficientemente. Acontece que para conduzir a uma conclusão tem uma coisa terrível. O fracasso é uma das coisas mais confortáveis que a espécie humana inventou. O fracasso é agradável, me tira toda a responsabilidade. Não dei certo, fui à falência, adquiri um vício, eu bebo até cair. O fracasso é super confortável, porque ele me faz parar de lutar. No momento que eu paro de lutar, eu me sinto tranquilo. O fracasso é um quarto confortável. O sucesso é um quarto desafiador. Fracasso é uma coisa que agrada a maioria das pessoas, por incrível que pareça. Por isso tanta gente gosta do fracasso. Por isso tanta gente fica no fracasso. Por isso que tanta gente leva um casamento ruim 30 anos. Fica num emprego ruim 30 anos. Não faz uma coisa certa uma década inteira e pensando, não deu. Porque isso é confortável. É confortável. E aí volto à pergunta que eu fiz aos senhores desde o início. Volto a essa pergunta fundamental. De fato, o que eu quero? Quem eu sou? Onde eu quero chegar? Com quem eu quero chegar? Quais são meus objetivos? Se eu tiver consciência profunda, eu transformo por completo. Então, a primeira pergunta, vocês já deram a resposta. E deram a resposta antes de ouvir o que eu tinha para falar. Todos aqui são felizes. Ótimo. Perfeito. A segunda pergunta é mais complicada. É a pergunta para deixar para vocês pensando nessa linda tarde de domingo. Quem daqui quer, nos próximos 10, 20 ou 30 anos, quem daqui quer continuar sendo feliz, com êxito e feliz? Bem, melhor ainda, eu também. Melhor ainda, agora vai começar o primeiro dia do resto da vida de vocês. Agora começa a parte mais importante. Esqueçam o que passou. Esqueçam o passado. Esqueçam tudo que veio até aqui. Reinvente-se. Reconstrua. Faça dessa vida um espaço completamente diferente. Fácil. Sua vida vai continuar sendo muito feliz. Não se acostume ao fracasso. Acostume-se à felicidade. Desafiem-se. Sejam melhores. A vida só vale a pena
se ela for intensamente vivida, intensamente aproveitada dentro desses objetivos. Por que que eu sei isso? Porque é o que eu faço aqui hoje, inclusive.